Pessoal, aqui acontece o seguinte: conforme a chama da vela vai se apagando, a temperatura de dentro da garrafa também vai diminuindo. E acaba que a pressão de fora, que é a pressão atmosférica, empurra o líquido para dentro, deixando ele subir na garrafa. Entenderam? Espero que vocês tenham gostado!